Parece cena de filme de ficção científica, mas é real. Você sabia que existe um vulcão no Japão que cria suas próprias tempestades de raios? É o Monte Sakurajima, e quando ele entra em erupção, é um verdadeiro show da natureza. As partículas de cinza e gases que ele solta se chocam com tanta força que criam eletricidade estática. O resultado? Relâmpagos incríveis que rasgam a nuvem de cinzas. Os cientistas chamam isso de relâmpago vulcânico, um espetáculo destrutivo e lindo ao mesmo tempo. É como se a Terra liberasse toda a sua fúria em forma de fogo e luz. Gostou de conhecer esse fenômeno? Então curte e segue para descobrir mais maravilhas do nosso planeta.